conversa nas ruas, o que a gente vê nas redes sociais, a gente tem esse sentimento, né? Que existe uma alta rejeição em torno do nome do prefeito Israel Mello. E aí, quando sai uma enquete como essa, em que ele tem apenas 19% dos votos, de mais de 400 pessoas que participaram, isso mostra a rejeição. A rejeição. E essa rejeição é tamanha, você perceba que essa rejeição, ela é tamanha que, pode prestar atenção, que todas as articulações políticas para 2024, seja Júlio Bola, seja a doutora Rosa, que são os dois principais nomes hoje dentro do saelismo, que querem a sucessão de Sael, eles tentam fugir do nome Sael Mello. Eles tentam se distanciar de Sael, mas não tem como, não tem como. Então a gente tem visto uma alta rejeição do prefeito Sael Mello. Por outro lado, Faustino teve a oportunidade, mostrou o seu trabalho, é um filho da terra, isso já tem um peso muito grande. Alguém que é da terra, que vai na casa do povo, que conversa, que está na praça, que está entre os comerciantes, a gente sempre vê Faustino nas calçadas, conversando, isso é um diferencial muito grande, está na cidade, está dentro do gabinete civil, você vai lá, procura, acha ele, encontra. Claro que tem as viagens, também tem as articulações fora do município, resolvendo problemas, mas constantemente você encontra o prefeito na cidade, isso tem um peso muito grande. Mas isso é de um peso muito grande. Então, eu estou fazendo aqui diferenças do que pode ter contribuído para esse resultado dessa enquete. Né? Faustino ficou com 81% e Israel Mello ficou com 19%, apesar